chega. Oi pessoal, tudo bem? Então, tô aqui naquela loja que eu mostrei para vocês em outro vídeo. Aí tem muitos livros. Estou atualizando os livros pro canal. Tem que contar história, né? E história é o que não falta. Então, tô levando alguns para vocês, né? Para ver se a gente continua sempre podendo conversar sobre as histórias, né? Uma coisa interessante sobre as histórias é que a gente tem que separar o que é história real, que está nos livros, e as histórias recentes, que são contadas pelas pessoas em geral. Existem sempre novas interpretações, etc. E essas novas interpretações eu tento separar, eu tento sempre puxar as histórias antigas. Então, para poder achar as histórias antigas, eu tenho que me basear nesses livros aqui que eu vou mostrar para vocês. Então, a maioria das histórias, elas estão nos Puranas. In this one, Shiva Puran is the new one. Very nice, newly came Shiva. Então, essas histórias estão nos Puranas, por exemplo. Temos o Garuda Purana, Narada Purana, Skanda Purana, Padma Purana. This is the latest one. Shiva Purana. Shiva Purana. Just last few months ago came. Ele está falando que aqui é uma versão nova que chegou aqui na loja, mas a ideia é que nós sempre possamos mostrar para vocês as novidades que existem numa loja como essa aqui. Não é qualquer livro que dá para usar como exemplo de histórias. Os Puranas foram escritos há mais de 5 mil anos. Então vou continuar mostrando para vocês, espero que vocês se divirtam tanto quanto eu aqui nesse céu, chamado livraria. Até mais!
Existe nos Vedas dois épicos que são muito importantes. Um é o Mahabharata, o Mahabharata que conta a história da Grande Índia, e o outro é o Ramayana, que o Ramayana conta o advento do Senhor Rama. Então, desses dois livros, surgiram dezenas de outros contos pela Índia, etc. O interessante é que o Mahabharata, ele foi escrito há 5 mil anos, mas você vê que existe uma certa diferença entre o Mahabharata do sul da Índia e do norte da Índia. Então, por isso, Hidayananda Goswami está fazendo o Grande Bharata. Aconselho que vocês conheçam esse livro também, pois vai ter uma versão mais científica da visão desses livros, tá bom?